O senhor fala a respeito do voto e abstinência em matéria de opiniões, o que exatamente o senhor define como isto? Eu defino o seguinte. Primeiro, por que que você tem que ter opinião a respeito de alguma coisa? Você foi chamado a isso, será importante? Alguém pediu a você um conselho? Você vai fazer alguma coisa boa com isso? Não. Então, essa opinião é inútil. Primeiro lugar. Então, evitar opiniões inúteis. Segundo, abster-se da opinião que não esteja carregada com material de experiência pessoal e cultural suficiente. Por exemplo, a experiência cultural, assim, já na esfera propriamente intelectual da coisa, ela só funciona se tiver o status questiones, quer dizer, você sabe onde começou aquela discussão, quais foram as etapas percorridas, quais foram as dificuldades encontradas e como está a questão agora. Você quer saber, na totalidade das opiniões que eu leio escritas no Brasil por professores, acadêmicos, jornalistas, etc., não tem nada de status questiones, eles não têm a menor ideia de onde surgiram as questões. Então não tem substância histórica aquilo, não corresponde à realidade nenhuma, são apenas palavras nas quais aqueles indivíduos projetam certos valores no momento, e até no dia seguinte, ou no parágrafo seguinte, ou às vezes na mesma sentença, já esqueceram do que estão falando. Então, eu acho que as pessoas não têm direito nenhum de dizer essas coisas. Você diz, ah, é a liberdade de opinião. Eu falo, liberdade de opinião, desde que você tenha alguma. Isso aí não chega a ser uma opinião, meu filho. Se você chega para mim e fala de democracia integral, eu falo, isso não é uma opinião. Não é? Opinião é uma coisa que você acha sobre alguma coisa que existe. Agora, se você me vem com um conceito impossível sobre algo que não existe, e você diz que isso é uma opinião, eu falo, não, isso não é opinião nenhuma. Porque a gente fazendo, dando o melhor de nós, né? Tentando juntar a experiência, conhecer o status questiones, etc., etc., e fazendo as nossas escolhas, e isso por mim nós ainda podemos errar. Agora, se você não fez nada disso, então você não tem nem o direito de entrar na conversa. Você tem o direito de calar a sua boca. Né? Por quê? Eu nunca esqueça que o seu direito de emitir a sua opinião corresponde ao direito que o outro tem de não ouvi-la, de não prestar atenção, ou de desprezá-la completamente. Quer dizer, eu vou dizer para vocês, na mídia brasileira, olha, eu tenho 40 e tantos anos de jornalismo nas costas, pô. Rarissimamente, mas muito raramente, eu vi uma opinião que merecesse ser discutida. O que eu vi foram falas absurdas sobre coisas inexistentes, todo um negócio totalmente alienado, louco, que só existe na imaginação do sujeito. E que, note bem, essas pessoas não têm. Se elas não fazem essas coisas que nós estamos fazendo, que são a base aqui, não só da filosofia, mas das ciências humanas, das artes, etc., etc., não tem sequer uma consciência autobiográfica própria. Elas não sabem quem são, meu Deus do céu. Hã? Então, em nome de quem ela está falando? Não é uma pessoa por trás, está entendendo? Há apenas uma combinação de casual de palavras que, num certo momento, parece ser imantada de certos valores e sentimentos que o sujeito está soltando aqui em cima de você. Quando eu leio uma coisa como essa que eu mencionei do Alberto Diniz, está na cara que o sujeito não tem unidade mental para ele, no fim da frase, se lembrar do que ele disse no começo. Se o sujeito diz que não pode fazer comparação de ditaduras e na mesma frase ele começa a fazer uma, e pior, escolhe a mais desprezível das duas, então é claro que ele não sabe do que está falando. Ele não sabe o que está falando, ele não sabe quem é, ele está que nem o caipira que bateu a cabeça do covinho com o topo covô. Você está entendendo? Como é que eu posso discutir uma coisa dessa? Eu só posso diagnosticar o mau estado em que o sujeito está, isso eu posso fazer. Mas eu não estou falando com ele, não estou discutindo com ele, estou mostrando para os outros, está vendo como ele está maluco? Então pode haver uma discussão clínica, tá certo? Entre observadores, né? Como na faculdade de medicina, o Charcot pega lá a histérica, senta a mulher, mostra que ela é maluca. Ele não está discutindo com ela, entendeu? Ele está discutindo com os alunos. Então as pessoas não têm sequer unidade de consciência suficiente para poder saber a que experiência elas estão falando e qual é o julgamento que elas fazem efetivamente. Então, da onde aparece a impressão de unidade?
aparece, para meia dúzia de cacuetes, de estereótipos, de slogans imantados de valores, né? E a fragmentariedade da sua mente aparece disfarçada embaixo da unidade desse conjunto de estereótipos, que é repetido por todo mundo e que parece coerente. Você está entendendo? É um negócio eminentemente patológico, quer dizer, o sujeito não tem mais nem consciência de eu, tá certo? Mas ele repete um texto que tem uma certa unidade, por quê? Porque os outros repetiram e disseram coisa igual. Se isso não é loucura, eu não sei o que é, mas para mim é loucura sim, a loucura não é no sentido metafórico, é loucura no sentido estrito. Acontece que isso virou instituição, todo mundo fala assim. No Brasil, mais do que em qualquer outro lugar do mundo. Aqui nos Estados Unidos tem um coeficiente disso também, mas em geral não é isso. Quando as pessoas aqui dão uma opinião errada, ela é uma opinião errada. Você está entendendo? Agora, isso que o sujeito fez aí, isso não é uma opinião errada. Isso é um absurdo completo. Isso é um peido verbal, você está entendendo? Isso é um sintoma psicótico apenas. Né? E pior é quando o sujeito desse diz, não, é que você tem opinião contrária, você está divergindo da minha opinião. Falo, você está se dando a si mesmo uma honra que você não tem. Você está achando que eu divergi de você? Falo, como? Hã? Eu não divergi, não, eu só provei que você não pensou nada. Se você não pensou nada, você não tem opinião nenhuma. Você tem apenas uma reação emotiva, tá certo? Que por ser similar à dos seus colegas, lhe parece significar alguma coisa. Mas você não está falando de nada. Quando você fala de democracia, você não está falando de nada, de uma coisa de alguma coisa reconhecível no mundo exterior. Você está usando um emblema que é idêntico ao emblema dos seus colegas. Você está dizendo, olha como eu sou bonzinho, como os meus colegas são bonzinhos e os outros são malvadinhos. É isso que você está fazendo. Se você quer achar que você é bonito, bom, você está no seu direito. Tá certo? Né? Até o Michael Jackson acha que ele é bonito, porque você não, o Roberto Dino não vai poder achar, qualquer outro vai poder achar, né? É um cara que se você vê ele no meio da rua, você morre de medo, né? Fica sem dormir uma semana, mas ele acha que é bonito. Então, não tem os negros que usam piercing, põe um osso atravessado no nariz, né? Pendura nas correntes, nos mamilos, ele acha que está lindo, eu fico assustado, eu vejo isso, né? Mamãe! É? Mas ele quer achar que é bonito, acha, está no seu direito, mas eu não tenho nada a ver com isso, absolutamente nada a ver com isso. Tá certo? Então, tudo que esses caras estão querendo fazer é aprovação social. Então eu faço um acordo com eles, olha, eu digo que você é bonito e bacana, contanto que você não fale mais nada. Fica quieto, eu digo que você é legal, tá bom?